Agora preste atenção que nós vamos ensinar o passo a passo de como decorar as bolachas, tá certo? Acompanhe. Para decorar, miçangas comestíveis, uma colher de vinagre branco, uma colher de amido de milho, meio copo de água, 3 xícaras de açúcar e 3 claras. Para fazer o glacê, despeje numa panela o açúcar e a água. Deixe ferver até ficar uma calda. Depois, na batedeira, coloque as claras e despeje essa mistura ainda quente por cima. Bata até ficar um creme branco. Depois, despeje o amido de milho e o vinagre. Misture bem e pronto. Bom, gente, aqui tá o creme que ela ensinou a fazer, que é o glacê, né? Isso, glacê. E aqui umas miçangas comestíveis, que é o nome, né? Tá. E agora, como que faz o biscoito? Então, vamos pintar. Decorar, ela, né? Falou, vou fazer um primeiro, depois você faz, senão você vai fazer lambuzeira. Vamos ver, então. É assim. Aí, gente, ó. Dá pra todo mundo em casa fazer. Tô fazendo lambuzeira já. Do lado errado também. E fiz do lado errado. Ah, pintei o lado errado? Claro, você fiz do lado que fica reto, que fica, fica na forma. Tá. Ó, gente, outro segredo. Tem que pintar do lado que fica na forma e não redondinho. Tem que pintar do lado que fica embaixo da forma. Ah, esqueci, desculpa. Tá, gente, vai dar certo. Mas não dá pra comer daí? Dá. Essa se pode ficar muito lambuzada. Vamos fazer aqui, ó. Deus se decora. Ah, tá. Porque senão... Não é lambuzada demais. Entendi. Bom. E esses biscoitos, eles... Depois que a gente decora aqui, você deixa ele um tempo descansando, né? Ele vai secar... Porque no caso esses daqui já estão secos. É, mas leva umas 2 horas pra secar. Ah, tá. Não posso fazer assim já ir comendo. Também. Criança come, né? É? Ah, então é o meu caso. Criança adora fazer, já comendo. E eu vou provar agora, que é o que eu tô com vontade de fazer desde a hora que eu cheguei. Vou pegar um coraçãozinho, né? Bom, tem um sabor diferente justamente pelo condimento. Sente a... que é cravo, a noz moscada. Gente, é uma delícia. A gente já sente na massa, na hora que tá amassando e na hora que tá assando ali. Meu Deus, fica muito saboroso. Um cheirinho delicioso. Já vai te dando água na boca pra comer o biscoitinho. Roseles, deixa uma mensagem de Natal pro pessoal. Vamos deixar. Que o menino Jesus abençoe todas as famílias com muita saúde e paz. Que não falte alimento pra ninguém nessa Natal e por toda a vida. Amém. E é isso, amém. Nós vamos ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham adorado a nossa receita, porque realmente é muito saborosa, muito bom de fazer. Dá pra reunir todo mundo e fazer, porque o espírito de Natal é isso, né? Passar em família e com seus amigos. Então, Feliz Natal pra você e até o nosso próximo quadro. Tchau, tchau. Bom, gente, eu quero agradecer a sua companhia durante este ano todo, dizer que é muito especial para a gente estar aqui produzindo Caminhos do Oeste para você. Desejo a todos um Feliz Natal, que Deus abençoe bastante você e a sua família. O nosso próximo encontro já está marcado domingo que vem, o nosso último programa do ano de 2013, hein? Fiquem com Deus, boas festas, tchau, tchau! Muito obrigado pelas pessoas que deram pra nós e que Deus abençoe. Muito obrigado pra quem me deu e que Deus abençoe. Caminhos do Oeste. Oferecimento. Plano de Saúde Itamed. Faça já o seu e garanta o seu atendimento no Hospital Ministro Costa Cavalcante.